Checagem de sistema. Ondas curtas ativo. Também consegui MAE e alguns receptores básicos. Quando nos aproximarmos de Suez, tente contactar Ismailia com antenas direcionais. Até então, silêncio total. Sim, capitão. Algum sinal da lápide? Nada. Nenhum traço dos sinalizadores deles, senhor. Vai morrer nessa merda. Se ficarmos juntos, vamos sobreviver. Abaixa, abaixa! Não tem jeito. Precisamos passar pelo portão até o outro lado. Ursos, filho da puta. Estão do lado do Shang. Nossa informação estava certa. Qual a informação? Em Baku. Pelo que o Doom morreu.
merda tá fora!
Depressa! Antes que cheguem mais inimigos!
Han, por que você tá tão calada? Você tá bem? Vamos sobreviver. Tá me ouvindo? Vamos terminar isso! Veja, Hebe, depois da ponte. Cidade velha. Esses filhos da puta desses russos estão chegando para um assalto total. Eles estão preocupados com o forte americano na cidade velha. A gente podia pegar carona nas costas deles. Direto para a linha de frente. Com sorte, antes de os nossos serem atacados.
Hacker, cidade Viana, depois da ponte. Vamos. É, espero que Greenland nos deixe entrar. Lápide, né? Obrigado pela ajuda lá fora. Sem problema, fuzileiro. Feliz em ajudar. O portão tá limpo. Lápide, a Jovem Pendente tá esperando vocês. Valeu, cara. Não, eu acho que não. Hã? Quê? Ah, tá. Beleza. Que se foda o que você precisa fazer. Resolva isso. Ninguém dorme, nem come. Faz 3 dias. Você é da Lápide? Sim, senhora. Temos 30 minutos até os russos voltarem. Quero todo mundo comendo. Vou mandar gente pra ajudar a distribuir as R6. Sim, ração de combate. Sim. Ok, vão. Major, eu... Você, segue ele. Pelo jeito, essa é a Greenland. Vamos, Hacker. Por que ainda estão aqui? Resumindo, senhora, acabamos atrás das linhas inimigas. Queremos voltar para o nosso navio. É uma pena que querer não é poder, não é mesmo? O USS Valkyrie já deve estar no Mar Vermelho agora. Mas que porra, o que aconteceu? Cadê meu café? Senhora, é vital arranjarmos transporte para o oeste. Os russos invadiram nossa pista de pouso há 3 dias. Mas tropas terrestres se aproximam. As linhas de suprimento foram cortadas e temos uma desvantagem de 12-1. Seja lá o que for imperativo, infelizmente não importa. Abaixa isso! Esse troço é destruição pura!
quão fortes são os russos no ar? Intocáveis. Mísseis cobrem a costa sob a represa. Eles estão fortemente protegidos. Os Terrares estão abaixo da represa? E a gente aqui, em solo alto. Todas as nossas tropas estão em solo alto, a base aérea também. Sobrou algum civil? Evacuação total, sargento. Nenhum civil. Entendido. Cidade vazia. O que está sugerindo? Não sugeri nada, major. Só meio desapontado que você não pode nos ajudar. Mas poderíamos mover o restante dos explosivos se você tiver. E alguma coisa com rodas. Tenho veículos lá fora. E vê se traz eles de volta. Tem alguns rádios bons também, se quiserem manter contato um com o outro. Não me chame. Não sei de nada, a não ser que essa loucura funcione. Daí eu te levo pro oeste. Obrigado, major. Vai ficar aí o dia todo, filho? Olha os explosivos. Não acho que seja uma boa ideia. Essa é a ideia mais imbecil que eu já ouvi. Vai demorar um pouco pra dirigir até lá. Hacker. Você tá um bagaço. Vê se dorme e descansa um pouco. Eu te acordo quando estivermos perto da represa. Irish? É. As pessoas que você falou da tua casa, quem são? Minha esposa e 3 filhos. Quantos anos? Bom... A patroa me mataria se eu contasse pra alguém, Hannah. As crianças. É, eu sei. Eu sei o que você quis dizer. 2, 5 e 6. Que trabalheira. É. Ela é bem durona. Independente. Ótima mãe. Ela encara com uma pá de encrenca. Ah, caralho! É do mal. Será que esse tanto de explosivos dá? Nós temos se os colocarmos num lugar certo. Começar aqui e colocar as cargas ao longo da represa? Viu o meio? Parece um ponto fraco. A carga primária vai lá. Você tem diploma em engenharia? Eu sou tão engenheiro quanto você é médica. Mas eu sou médica mesmo. Você tem certeza disso? Detonamos, de dentro pra fora. Tá pronto? É. Vamos lá, Hack. Hacker, cuidado! Vamos averiguar a área.
russos em tudo que é canto. Sniper hostil no flanco esquerdo, hacker. Thank you.
Beleza, vamos pra sair! Thank you.
Decker! Procura um jeito de entrar! Você vem, Hacker?
O elevador! Ô, Hannah, vou ter que te falar, hein? Você manja das putarias. Agentes de proteção pessoal não costumam ter esse tipo de treinamento de campo. Não temos muita escolha, Irish. Ah, fala sério. Tem muito mais coisa por trás disso. Não é apenas questão de estar em beco sem saída. Você está escondendo algo. Eu entendo. Quer manter seus segredos. Foi mal. Força do hábito. Eu entendi. Não fui sempre ligada à equipe de segurança de Jingjie. Eles me transferiram como voluntária. De onde? Boa, Irish. Toda mulher tem seus segredos. Você não me contaria tudo sobre a lápide. Verdade. Não se engane. Shang é nosso inimigo e estamos do mesmo lado. Mas assim que resolvermos isso, e a vitória for nossa, a China precisará de mim. Não posso esquecer quem sou nem de onde vim. É, te entendo, Hannah. Foi isso. Sem energia. Eles cortaram a energia. Bora, bora! Depressa, vai, vai! Temos que colocar os explosivos! Chief! Além! Descobre sua retaguarda! Porra, tem mais, Hannah! Anda logo! Por aqui, rodela! Mata aqueles putos! Vamos nessa! O corredor tá limpo! Temos que colocar a segunda carga! Hacker, é com você! Nós damos cobertura! Thank you.
andaimes, Hack. É a nossa única saída. Duas explosões. Droga. Vai. Sim. Essa passou perto. Nada, filho da puta! Não, espera. Não, não. Espera. Ah, caralho. Oi, cara, achamos o Hack. Merda, cara. Fuzileiro adora ficar molhado, hein? Tive que tirar o Irish de uma pilha. Um assunto que não vamos mais tocar, Hannah. Vai ter sorte assim, hein? Deve ser por isso que te chamam de Irish. Oh, quem dera. Hacker, vamos lá. Anda, Hacker. Hora de sumir daqui. Vamos lá, Hack. Vamos lá. Espero que o Ginger esteja seguro. Vocês perderam o meu veículo, não foi? Retardados de uma porra, filhos de uma rameira de cu peludo. Porra! Eu mesma te mataria se achasse que isso fosse acontecer. Boa, Ré. A antiaérea russa caiu e abrimos a passarela de novo. Major, e a nossa carona pra casa? Vou te arrumar a carona. Vocês precisavam de transporte pro oeste? Vocês têm 2 minutos pra se preparar.
Alô, imbecis, mexam-se! Achamos que o SS Valkyrie está indo para o canal de Suez. Relaxa, vocês vão para o Suez. Mas se seu navio estiver lá, vão precisar de toda ajuda possível. Que merda você tá falando? Olha como fala comigo, moleque. Os chineses tomarão a parte norte do canal de Suez, mas a gente vai recuperar. Seu navio vai navegar num rio de merda. Boa sorte. Obrigada, Major. Eu que agradeço, seus putos. Tire eles daqui. Se o Shang tomou o canal, o Jinjie tá indo direto pras mãos dele. Caralho. Temos que chegar até ele. Se eu tivesse sorte, teria ele afogado. Você tá bem? Irish, é porque você bebe Scott? Eu não bebo faz 3 anos, Hannah. Você foi pra Notre Dame? Não, Hannah. Eu ganhei o apelido de Irish porque... porque eu tenho uma... Ah! Bom voyage! Sentinela, aqui é Fortaleza. Repita, você está falhando. Câmbio. Os chineses estão no canal ao lado de Tinsá. Não entre. Não entre. Filho da puta. Senhor, posso tentar código Morse. Deve transmitir sem problema. Não dá. Os contratorpedeiros na nossa cola não vão parar e esperar por nós. Ordem, senhor. Você vai acionar radar, sonar e todo tipo de scanner que tiver. Preciso saber na direção de que merda estamos navegando. Essas são as piores 3 horas da minha vida. Não é a viagem de volta que eu tinha em mente. Lá está o Valkyrie. Tá. De barco, direto para Arapuca. Reenganchar! Reenganchar! Você vai ficar legal? Coelho cru enlatados? Tá testando meu estômago? Filho da puta! Chequem os cabos de segurança! Se vai vomitar, mira nos inimigos no chão. Checar equipamento! Pé no chão, hacker! Porra, pé no chão! Soldar a carga! Apostos! Vai! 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 Odeio essa merda! Fortaleza, aqui é lápide 3. Câmbio. Repetindo. Fortaleza, aqui é lápide 3. Na escuta. Câmbio. Eles estão indo atrás do Valkyrie. Todas as posições na frequência. Aqui é Fortaleza. Alguém na escuta? Estão nos invadindo. Repito, estamos sendo invadidos. Eles não vão durar muito tempo. Podemos pousar lá no convés. Vira no convés. Cheio de inimigo. Vamos fazer a limpa e avançar. Vamos! Não há tempo!